Chegamos aqui.
Ah, em cima de mim. Boa. E aí, vamos cair onde?
Calma aí, deixa eu ver aqui. Cara, pode ser Paradise e Painã. Campo Bravo vai dar ruim. Pode ser Painã. Pô, vários lugares aí, mano. Depende aí, marca aí. Marca aí que a gente segue. Bora pra Inan, então. Beleza. É claro, Miriam, deixa eu te falar. Homem que visa mulher, olha mulher por estria ou coisa assim, não é homem, cara. O homem gosta de ver conteúdo da mulher, viu? Vai ver o pacote, pá. Ligado? Essa parada assim. Um cara caiu sozinho ali, ó. Então, lá do outro lado. Tá do lado do 3 de lá, ó. Correndo lá poder salvar ele, só tem um. É colado um. Ver por aqui, senão ele vai querer finalizar a gente. Tô chegando. Pronto. Agora sim, vai dar pra salvar ele. Isso, entra pra dentro, entra. Tava lá em cima esperando alguém rilar ele pra poder matar. Tentou dar uma desperta e se fodeu, cara. Tem porra nenhuma. Foi mais rápido. Já tem. Algum de vocês aí joga CSGO, mano? Eu não. Porra, tô tendo um problema que puta que pariu, mano. Tô conseguindo acessar essa porra desse jogo, cara. Já nem joga. Oi? Nem joga CS, né?
Porra, o teu por acaso deu algum erro de VAC, cara? Tipo, o VAC não pode ser iniciado? Nunca vi pessoalmente. Porra, tá, depois que eu formatei o computador, cara, tá dando essa merda direto. Porra, tô sem jogar o CSGO por causa dessa merda, esse erro. É, bot. Tem 4x aqui, ó, se alguém quiser. Quem tá falando? 3. Cadê a 4x? Ah, o cara pegou aí. Um. E aí, vamos lá? Ainda não. Um carro lá, ó. Passar. Pegaram tiro pra porra eles. Agora a gente tem que passar. A gente tem que meter o pé. Pô, eles estão longe, eu nem vi. Mas eles estão. Ah, matei um. Bora vazar, bora vazar. Safe aí, ó. Ali, dá um tiro no 3. Qual é? O teu barulho assim pro lado, eu fui olhei assim, vi só uma sombra preta assim pro lado. Você também colaborou, não. Oi?
A SEC também não colaborou. Ah, não, não. Vai passar por várias casinhas aí na frente aí. Antes de chegar lá. Cuidado, fica de longe. Ah, me lembrando do bastante de rato. Não tenho nem ideia pra isso. Da ponta aqui é. Rila ele antes que o gás mate ele, hein? É o que eu tô fazendo. Passou o nego já aqui. E aí tem um carro. Por aqui não. Tem não? Por aqui não. Internet caiu aqui, velho. Tem o quê? A internet caiu, aí É um que tá ficou falando? bugado. É como se eu estivesse dentro do gás. Pra vocês, eu ainda tô dentro do gás? Tá. Pra você, que eu tô dentro do Tá. gás também. Entra Tá no todo carro. mundo. Vocês estão tudo aí dando gás. Pois é, eu já tô fora aqui, só que pra vocês eu tô vendo gás. Pra mim essa aqui já era. Tô escutando o eco do carro de vocês vindo de longe. Aí se aproximando. Caralho, que porra é essa, mano? Eu tô com flare aqui. Vou chamar avião, vou atrair os caras lá pro. Ali pro meia. Vocês estão com arma de luneta aí? Tá, beleza. Vou atrair os caras aqui, eles vão vir tudo pra cá pra querer pegar. Quer ver, ó? Olha, se liga. Sem barulho, sem fazer barulho. Se liga, só se posiciona pra pegar. São bots de merda isso aí. Será? É assim.
movimentação dele. Olha ali. Caraca, que isso, cara? Mapa safe. Ó, botão. Ah lá, chamei. É, o cara tá bem. Olha isso, cadê que atira, cara? Cadê que atira essa bosta? Vai tomar no cu. Jogo do bugado do caralho.
que você tá fazendo, parceiro. Aí é bem onde a gente marcou, né? Eu caí bem no motel aí. Caralho, é esse, doido? Não, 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 não sai pra fora não, não sai pra fora não.
Ah, caralho. Calma, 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 calma. Puta merda, o cara morreu, velho. Jurei que tava. Eu pensei que tava curando o cara que tava morrendo, velho. Tem bala de 5,56 aí. Pode ser só umas 20 se tiver. Vamos zarpar daqui. Os caras vão tentar flanquear aqui por fora. Vem aqui por trás. Vem. Vamos tentar pegar o carro ali. Vem, corre, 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 corre. Um